A variedade alimentar muda conforme a espécie, sendo que existem os herbívoros e onívoros. Comem folhas, frutos, ovos, pequenos vertebrados e insetos. Alguns são bem especialistas, como os comedores de folhas de bambu. Se locomovem pulando nas árvores, sendo ótimos saltadores, mas não possuem caudas prensíveis. A variação de tamanho e peso é grande, dependendo da espécie. Tem animais de 30 gramas e até de 10 quilos. Os registros fósseis de espécies extintas mostram animais de 240 quilos. Tem unhas no lugar de garras e um polegar oponível. Uma marca deste grupo é a presença de uma unha no segundo dedo, utilizada na sua higiene.
Família Cheirogaleidae, lêmures anões e lêmures ratos. São os menores lêmures, medindo de 12 a 27 centímetros de comprimento, pesando de 30 a 460 gramas. Estão distribuídos por 21 espécies em 5 gêneros. São restritos às áreas florestais de Madagascar e geralmente são onívoros, comendo frutas, insetos, folhas, pequenos vertebrados, etc. Apresentam maior atividade noturna. São animais sociais que utilizam vários tipos de vocalização para se comunicarem e algumas espécies possuem comportamento monogâmico. Alguns grupos hibernam e são capazes de acumular gordura na cauda e em membros posteriores, para o período de hibernação. As fêmeas têm 2 meses de gestação e dão à luz 2 a 4 filhotes. Deixe o like e se inscreva no canal.